Gerente de futebol da SERC, Odirley. Primeiro, o seu trabalho dentro de campo deixou marcas que você está colhendo agora, né? O que você plantou, você continua com esse trabalho na SERC, o que é importante para quem está chegando, porque você conhece muito bem o ambiente, né, Odirley? Com certeza. Praticamente no final da minha carreira, encerrei na SERC. E tenho muito carinho pela equipe, pelas pessoas que lá conheci. E o que eu pude fazer fora de campo em 3 anos, que era tirar a SERC da Série B, eu consegui, ajudando, né? Agora, o difícil é manter na Série A. Vamos tentar trazer alguns reforços para esse ano, mesclar com a garotada jovem que a gente tem lá. Eu tenho certeza que a gente vai colher bom resultado esse ano. Presidente Félix sempre trabalha primeiro extra-campo, acerta bem a questão documental do clube para depois pensar no campo e bola. Demorou um pouquinho definir o treinador e o elenco para esse ano? Com certeza o Félix, ele é muito detalhista. Eu acho que ele é um dos poucos que mantém a documentação do clube rigorosamente em dia. Ele passa noites em claro para poder deixar em dia a documentação da equipe, que para não ter dor de cabeça lá na frente. Dentro dessa junção que ele faz documental para o time e mesclando com o trabalho de contratar, é onde ele me encaixou na SERC. Que eu tenho alguns conhecimentos aqui no estado, fora dele, é onde eu oriento, dou opiniões para contratações de jogadores. E dentro disso aí o Félix ele fica mais tranquilo para poder desenvolver aquilo que ele faz de melhor, que é deixar a SERC legalizada em dia. O que muda com a saída do Coelho, que já estava no clube há um bom tempo, foi campeão da Série B, para a chegada do João Caruso? Algumas coisas. Como a gente sempre fala, o Coelho foi um paizão para a gente lá. Nos ensinou muita coisa, eu particularmente. Aprendi muita coisa com ele. Pena que peguei já em final de carreira. Mas com a chegada do Caruso é uma nova filosofia. É um treinador moderno. Uma nova mentalidade de trabalho. Eu particularmente estou gostando muito do que eu estou vendo em poucas semanas que eu vi ele gostei de ver, porque o futebol modernizou. E ele é a prova que eu estou, desse pouco tempo que ele esteve trabalhando lá, que eu estou vendo. A modernização do futebol que ele está trazendo do Mato Grosso para o Mato Grosso do Sul. Quem que é o grande nome do time, Odirley? Hoje temos o retorno do Alan, retorno do Gigi, que já teve passagem com a gente. E alguns outros jogadores desconhecidos do estado, mas que vão dar o que falar ainda no nosso estado.